Nossa. Manda pra cá, Romário. Lógico. Romário, desculpa, Nina, já meti a mão assim, né? É, né? É. Tô bonito. Tô bonito. Vai ser mendigo. Leque. Ó. Oh. Foi uma sequência monstra? Poxa, parece que já tá até aqui. Você tirou agora pra todos aí. Eu vou de gala, leque.